carnaval que foi da sua chibotão. É show, primos da ilha. O que a mente cria, nossa fé realiza. Jander Lemos, no meu carnaval que vai da sua chibotão. É show, primos da ilha. No céu, nasceu a estrela, rompendo barreiras, quebrando os limites pra sonhar. Foi lá, e a brincadeira, e vai bater. Ótimo dia pra você. A gente combinou de começar e não combinou como é que parava, né, Nelma? A gente tá recebendo aqui a Escola de Samba Primos da Ilha, que ganhou aí, é campeã do Grupo de Acesso em 2016. Vai desfilar no Grupo Especial. Show de bola, tá aqui fazendo a maior animação aqui com a gente nessa terça-feira gorda de carnaval. Essa terça-feira que vai trazer muita alegria, muita informação para você que tá aí do outro lado, você que tá acompanhando o programa da comunidade, tá aí em casa descansando, de pernas pro ar, assistindo a gente, e eu tenho certeza que você vai participar também. Pode ligar pra gente pelo 3307-3951 e 3307-3952. Nosso WhatsApp também tá ligadinho aí com você online, 24 horas por dia, durante 7 dias na semana, viu? 98163529. A gente tá aqui trazendo muita alegria, trazendo essa agitação toda para você durante todo o programa. O grupo vai estar aqui com a gente, o Primos da Ilha vai estar aqui com a gente, conversando, explicando como é que vai ser aí em 2016, quais são as expectativas para poder fazer esse desfile do Grupo Especial, já que ele foi o vencedor aí do Grupo de Acesso. E a gente vai trazer para agora para você informações do nosso Agora Impresso, terça-feira ainda em ritmo de carnaval. Olha o nosso Agora Impresso aqui na folia. Nosso Agora Impresso tá na folia, todo animado aqui. E infelizmente a gente traz notícias aí, olha, do nosso Agora Impresso, que é manchete: embriagado, motorista atropela e mata mulheres. Mais uma vez acontece isso aí, um acidente grave, porque ninguém consegue segurar a bebida ou levar um amigo que não beba. E mais um destaque que a gente traz também da página 5, que é a página de polícia. Olha essa manchete, minha gente. Suposto assaltante... Vou mostrar pra você que tá em casa. Suposto assaltante mata amigo. Olha a manchete. Mata amigo por causa de celular. Não tem amigo na bandidagem. Já disse pra você que tá aí do outro lado. Não existe esse negócio de amigo. Os dois eram parceiros de crime, acabaram roubando e na hora de fazer o rachachá lá teve briga, confusão. E um deles, de 16 anos, o menor de 16 anos, acabou morrendo a golpes de barra de ferro na cabeça. Preste atenção nisso. A gente traz essa notícia para você para alertar mais uma vez. Não é esse o caminho da vida. O caminho da vida é o outro caminho. É o caminho da retidão, o caminho do estudo, do trabalho duro. É esse sim, do trabalho duro, esse sim, é que é o caminho da vida, viu? Esses são os destaques do nosso Agora Impresso de hoje. 25 centavos, terça-feira gorda de carnaval. E a gente traz para você aí o Agora Impresso em mais de 800 pontos de vendas, espalhados por toda a cidade, para você que acompanha aí as notícias de última hora. Vamos trazer agora o nosso Portal em Tempo aqui? Olha aqui o nosso Portal em Tempo com todos os destaques dos últimos minutos aí. Traz aí a campeã do Grupo Especial Aparecida, né? Que também vai estar conversando com... A gente vai trazer para você o clipe, vai mostrar como é que foi o desfile, vai mostrar a festa da vitória. Também é destaque no nosso portal, que traz 3 mil, foi, olha, hoje sob a direção de Eduardo Asfora, está trazendo para a gente, olha aí a matéria do nosso portal, 3 mil foliões na quadra da Aparecida, é o 21º título, que a gente traz para você todos esses destaques, que também é notícia hoje aqui no nosso Agora. Está aqui o nosso Jornal em Tempo, que você acompanha, Amazonas em Tempo, que você acompanha também no portal, as edições digitalizadas do nosso Jornal Diário e também o nosso Agora Impresso, todas as edições para você ficar muito bem informado. E tem mais notícia aqui no nosso programa para você que está acompanhando agora. O Agora já está no ar e com muito samba, papito! Vai lá que é com vocês! O céu nasceu a estrela, rompendo barreiras, quebrando os limites pra sonhar. Foi lá que a brincadeira de ferro e madeira foi promoção e nessa festa popular. Perfeição
Bendito é o dom da criação. O seu desejo ganhou vida, destino marcado em suas mãos. Com a luz do anjo ali guiar, iluminar a sua vida. Revela o cenário multicultural. Se rende no teatro, no aplauso final. No ato de amor, poema musical. Na arte o curumi despertou. Revela o cenário multicultural. Se rende no teatro, no aplauso final. No ato de amor, poema musical. Na arte o curumi despertou. Quando a fé mostrou todo o caminho a seguir, o Pai se revelou no belo sorriso a se abrir. E aquela criança que nunca perdeu a esperança, agora reflete no espelho, exemplo a seguir. Veja o sonho no ferro, é filho de Ogum. Confia na ponta da lança, não há mal nenhum. Todo anseio há de se realizar. Fechada em nossa ilha, seremos sempre a ilha. O que a mente cria, nossa fé realiza. Já derramos no meu carnaval, que vai da sua arte imortal. É show, prêmio da ilha. O que a mente cria, nossa fé realiza. Já derramos no meu carnaval, que vai da sua arte imortal. É show, prêmio da ilha. No céu, nasceu a estrela, rompendo barreiras, quebrando o limite pra sonhar. Foi lá, e a brincadeira de ferro e madeira,